Olá pessoal, tudo certo? Olha só, eu venho aqui hoje mostrar para vocês o evento aí que tem de dungeon que a gente pode estar fazendo, de dois no caso, né? Você vai com mais alguém, você pode convidar. Aqui tem essa opção, você pode chamar algum dos seus amigos ou alguém da sua guilda. Por incrível que pareça, nesse momento não tem nenhum amigo dos que eu tenho adicionado e ninguém da minha guilda online para estar indo comigo. Então nesse caso, vou ter que ficar esperando aqui até alguém entrar para me poder fazer. A modalidade que eu escolhi foi justamente a. Vamos ver se esse cara aqui aceita pra gente já ir fazer. Aí, ó, aceitou. A modalidade que eu escolhi foi a modalidade hard, que é a mais difícil. Essa modalidade hard aqui é um pouco mais complicada. Vocês vão perceber ali que os bichos que a gente vai estar enfrentando agora vão ser do level alto. Eu só não me lembro se eu fui. Deixa eu ver qual time que eu fui aqui agora. Porque tem uma que é bem mais difícil do que a outra. Deixa eu só. Eu acho que é só quando eu sair daqui mesmo que eu vou poder falar para vocês. Dependendo da que for, aí ó, essa aqui é a mais difícil. Ó. O level dos Pokémon já é level 60, a minha é 55 e do cara ali também. Tá, eu vou matar o meu lado aqui. É, pode ver que não foi tão fácil. Um ótimo Pokémon para você estar tá fazendo isso aqui, ó, é justamente o Swampert lá. Olha a skill que ele deu, pegou em área, acertou em vários ao mesmo tempo. Inclusive eu tô pensando em fazer um Swampert para mim justamente por esse jeito dele de poder fazer essas dungeons aqui, é muito bom. Ele ataca todos os adversários ali ao mesmo tempo. Para esse evento aqui ele é excelente. Tiranitar também tem essa mesma, o Torterra, se você conseguir upar ele, também vai ter essa skill para estar tá fazendo isso. Na verdade essa skill aqui é o Earthquake, né? Então ele usa ela e pega em todo mundo ao mesmo tempo. Tá, vamos ver aí. E lembrando que esse aqui é a primeira wave ainda e a gente está demorando desse tanto. Para vocês terem uma ideia, o tanto que é difícil no modo hard. Logo no final dela, ela vai dar uma box. Essa box tem uma TM Handle e vem outros itens também. Que aí é item que você pode estar equipando. Só que essa instância aqui, o negócio dela é o seguinte: aí, ó, no final você vai ganhar esse item aqui no baú também. Ó. O negócio dessa instância aqui é o seguinte. Quando você termina ela, os itens que você ganha um baú e o baú é random. Então pode vir qualquer skill aleatório. O ruim disso aqui é que tem esses bichinhos que você tem que ficar matando eles. Então você tem que batalhar contra esses bichos e depois você batalha ainda contra o NPC. Normalmente eu termino ela com 17, 18 minutos, no final vai estar mostrando. Então assim, eu vou lutar contra esses aqui, aí eu vou ficar um pouco calado para quando chegar no final eu voltar a falar de novo, tá ok? Vamos só acompanhando aí. Eu acho que eu vou dar uma adiantada no vídeo um pouco também, para não ficar muito demorado, para a gente só assistir aí as waves que teve e a briga, e no final eu dou mais dicas para explicar, até porque no final é mais difícil. Então é bom ter umas dicas ali que é para estar tá ajudando. Eu vou ajudar ele a matar o dele ali mais rápido, que aí a gente foca aí depois no meu. Thank you.
Olha só, pessoal, esse aqui é o último que eu vou enfrentar então, né? Esse aqui é o último, depois que eu enfrento ele eu posso sair de dentro do evento, aí vai ter uma pontuação e nessa pontuação eu ganho prêmios. Eu vou ganhar uma box com uma skill dentro, né? Aí, abrindo essa box, vai ter a chance de vir qualquer uma das que tiver lá para me escolher. E tem item também, que é do mesmo sistema. É aleatório, pode vir qualquer coisa. Olha só, o Swampert usa o Earthquake, mata o adversário, mas ele também mata a mim. Tomar cuidado quando for fazer essas instantes para usar alguma skill em área que pode afetar seu amigo. Nesse caso, ele quase matou o meu Scizor agora. É, o vídeo vai ficar só com aquilo mesmo. É isso. Obrigado por assistir, dá like, compartilha. Aí tem um monte de vídeos anteriores aí que pode ser interessante. Alguém que você conheça, tá conhecendo, pode estar indicando o canal aí também. Obrigado e tchau.